O presidente da Associação Mineira dos Municípios visitou o maior centro de educação inclusiva do Brasil, instalado na antiga escola João Linhares, no bairro de Lourdes, aqui em Governador Valadares. Em compromisso na cidade, o presidente da Associação Mineira de Municípios e prefeito de Coronel Fabriciano, doutor Marcos Vinícius Bizarro, conheceu as instalações do CRAED, o Centro Municipal de Referência e Apoio à Educação Inclusiva, doutor Dilermando Dias Miranda. A educação inclusiva foi a principal demanda. É uma demanda comum, dos nossos 853 municípios, é essa nova demanda que é a educação inclusiva, porque teve um aumento muito grande na última década e realmente os municípios não estão preparados ainda, Então, com esses cases que a gente vai adaptando para trazer uma qualidade melhor na educação inclusiva. E eu falo para você, prefeito, e foi aonde que você me disse, olha, eu estou indo lá no Espírito Santo, que eu vou ver um centro de inclusão. Aí, André, mas por que você vai lá no Espírito Santo? Eu tenho lá em Governador Valadares. Ah, você tem? Tem. Então a gente veio aqui e realmente, além de ter, referência, não só para o nosso leste de Minas Gerais, mas também para todo o estado de Minas Gerais. Igual eu te falei, eu estou andando por todo o estado. E nesse estilo aqui, eu não tinha visto até agora. O prefeito de Valadares, André Merlo, acompanhou a visita. É motivo de orgulho, né? A gente teve oportunidade de adquirir essa escola e adaptar aqui um centro de referência nosso de educação inclusiva, né? Que era muito mal instalado, era uma casa alugada, sem acessibilidade. Hoje, totalmente acessível e atendendo mais de 1.000 crianças, né? Então isso é muito importante, tem aula normal nas escolas e vem para cá para ter o apoio, né, que precisa para ela desenvolver plenamente, né? Então é motivo de orgulho. E a gente recebendo a visita do Dr. Marcos Vinícius, que é prefeito de Fabriciano e também nosso presidente da MM, que briga pelo municipalismo e sabe da importância, né? Trouxe toda a equipe aí da educação, principalmente, para estar conhecendo nosso centro de referência. Então é uma honra para a gente estar recebendo vocês de Fabriciano aqui. O espaço é considerado o maior centro de educação inclusiva do Brasil. O CRAED é voltado ao atendimento educacional ao público com deficiência ou altas habilidades e superdotação. São mais de 1.200 crianças atendidas, são quase, uma grande maioria dos pais também são assistidos, principalmente no caso das crianças surdas e mudas, para que os pais também aprendam a comunicar com a criança, que eles aprendam o alfabeto aqui. Então, nós temos um trabalho bastante completo de apoio a familiar e de amorizar essa criança, né? A gente tem aqui um lugar de buscar energia, não é um lugar de trazer energia, porque o que a gente percebe nesse lugar é uma bênção divina que fica aqui em cima, e essas crianças são extremamente felizes e nos deixam muito felizes de nos dar a oportunidade de prestar esse serviço a elas.